Pessoal, o negócio é o seguinte, tem uma Vestron 650, ano 2014, e ela estava apresentando um funcionamento como se estivesse com entrada de ar nela, e ela ficava dando bolhas na lenta dela, assim. Eu vou passar o vídeo, vou mostrar o vídeo aqui dela, como que ela estava antes. E aí eu passei numa oficina aqui na minha cidade e queria que passasse o aparelho, mas o rapaz falou comigo: rapaz, nem precisa você passar o aparelho, pode trocar as velas, que isso é vela. Aí tá bom, aí eu havia comprado as velas, comprei no Mercado Livre até, fiquei esperando chegar, acabou que chegou no sábado à noite, aí eu substituí, fiz a troca no domingo, concluí o serviço, montei a moto e resultado, continuou o mesmo barulho. E eu não sou mecânico, tá? E o que acontece? Eu estava sentindo, pela experiência que eu tenho na vida de veículos, assim, de carro, de moto. Tenho muitos amigos que têm oficina, então a gente vai aprendendo, né? Dessa forma a gente vai aprendendo de curioso, mas não no tipo mecânico. Aí o que acontece? Fui pesquisar o que era, acabei tirando o tanque dela e tirei o filtro de ar, tudinho, estava tudo certinho. Eu não mostrei o vídeo agora porque eu queria ver o resultado primeiro, e agora eu não vou tirar o tanque porque a galera sabe como é que é para tirar o tanque aqui, é um saco. O que eu fiz? Na hora que eu tirei o filtro, a caixa do filtro de ar, não vai dar para ver por aqui por baixo, mas na hora que eu tirei a caixa do filtro de ar, aqui tem duas mangueiras que vêm de duas válvulas que ficam acoplada na caixa do filtro de ar, uma do lado direito, uma do lado esquerdo, perdão. E o que acontece? Essas mangueirinhas, na hora que eu observei, elas estavam rompidas, tinha um buraco nela, e aí eu olhei a outra do cilindro de trás, que fica bem escondido embaixo do bico, ela também estava assim, como se tivesse derretida, dissolvendo, entendeu? Aí eu peguei e fiz o quê? Falei, é isso daqui o que eu tô sentindo. Fiz a troca das mangueirinhas hoje, eu vou postar também a foto que eu tirei. E foi isso, gente. A moto agora tá redondinha, sem problema algum, funcionando filé, ok? Vou botar no vídeo para ver como é que ela tá funcionando. Meu fiel escudeiro comigo ali, sempre pertinho. Meu filho Au. Tá aqui, ó. Moto agora sem tossir, sem nada, funcionando, tá fria. Tá fria, tá trabalhando aqui, dá pra ficar com a mão aqui o dia todo quase. Modo de falar, né? Tá quentinha, lógico, mas bem pouquinho. A temperatura tá ali, ó. Tá ótima, né? Tá aquecida direitinho. Ó, funcionando perfeitamente. Okay? Bom, vou mostrar também o suporte aqui. Eu faço outro vídeo e detalhe o suporte para vocês. Valeu! Quem quiser, eu acho que isso daqui vale para informação, né? Para somar. Então, espero que, se alguém estiver passando por esse problema na moto, pode ir direto nessas mangueirinhas que são isso daí. As velas não me arrependi não, porque tem pouco tempo que eu tô com a moto e eu já tinha na programação a troca das velas, ok? É isso aí, galera. Valeu!